Fala, meus amigos, tudo na paz? Sejam bem-vindos a mais um vídeo da Grand Chase Classic no canal. Quem fala com vocês é o X2 e hoje quero mostrar para vocês como vocês conseguem o sistema de recompensa gratuito que está sendo entregue como presente de aniversário do terceiro ano de Grand Chase Classic, tá bom? Mas antes, peço seu like, a sua inscrição e vambora. Meus amigos, muito simples, é basicamente um evento de login diário que vai te entregar esse SR. Então, quando você entra no jogo, vai ter esse menuzinho aqui, ó, com a foto do visual. Você clica e funciona da seguinte maneira. Cada dia logado durante meia hora, você consegue uma peça. Então, eu já fiquei meia hora logado aqui no primeiro dia, eu consegui o baú do Elmo. Então, amanhã eu vou conseguir o baú da cota, depois de amanhã o baú da calça e por assim vai. Esse evento, ele começou hoje, 24 de julho, e vai durar até dia... Eles falam 14 de agosto antes da manutenção, né? Que deve ser ali por volta de meia-noite, meia-noite e meia. Então, vocês têm aqui, ó, 15 dias para poder cumprir todas essas atividades aqui, todos esses logins, tá? E como a manutenção vai ser daqui a 21 dias, então você tem 7 dias que você pode acabar não logando e tendo folga ali, né? Caso aconteça algum imprevisto ou alguma coisa, né, que te atrapalhe. Mas o ideal é, entrou no jogo, ficou meia hora logado, pega o baú e repete o procedimento no dia seguinte. O dia no jogo vira 3 da manhã. Então a partir das 3 da manhã você já pode se conectar e aguardar meia hora e você tem até 2h59 para cumprir essa meia hora e poder passar para o próximo dia. O baú, ó, vou pegar aqui para vocês verem, que eu quero abrir na caixa. Acabei de resgatar o baú vai imediatamente para o inventário do personagem, tá? Você resgatou. Esse baú aqui, ele pode ir para o armazém, tá vendo ali? Tá escrito armazém disponível. E quando você abre ele, aqui você escolhe um elmo para qualquer um dos personagens do jogo, tá? Então, se eu botar o baú no armazém e levar lá para Elésis, mesmo tendo pego com a Calha, eu posso abrir na Elésis. Então, como eu tô aqui na Calha, né, eu vou... Pimba, resgatar e vai diretamente para minha aba aqui, ó, de visual. Tá aqui o elmo do Max. Pronto, já foi aplicado a ela. E amanhã eu pego a próxima parte e depois de amanhã a outra parte, assim por diante. Lembrando que o pet, cara, ele tem que ser resgatado no personagem que você quer que tenha o pet, tá? Não resgate o pet em um personagem aleatório, porque o pet não é selável, não passa no armazém, tá bom? Ali inclusive tá escrito, ó, armazém não permitido, tá bom? Qualquer dúvida, eu tô nos comentários, espero ter ajudado. Lembre-se do like, da inscrição e a gente se vê no próximo vídeo. Falou!